aí, pessoal, tudo beleza? De volta aqui com Remnant from the Ashes e aqui mais um chefe chamado Tormento. Esse chefe aqui acaba que ele é bem difícil, eu acho ele bem chato por causa do que o cenário aqui é bem pequeno. Eu tô usando aqui esse mod que eu peguei aqui nos bichinhos aqui. Vou usar bastante meus mods nela. E o grande problema dela são os bichos que vêm, tipo esses aqui, ó, que vão vir agora. Eu espero que as torretas me ajudem neles. Aqui vai ficar até tranquilo, que elas vão me ajudar. Vai ficar bem tranquilo aqui, olha. Piroto veio ali. Nossa, vai ficar bem tranquilo aqui. Essas torretas aqui são apelonas demais. Olha, tá vendo? O bicho vem e já toma toco aqui desses pequenininhos aqui, ó. O rei mortal, essa torreta aqui. Com a pena que aquele evento do monolito antigo lá, do construto antigo, é um evento aleatório. Porque senão você poderia pegar... O demônio tá ali, ó. Morreu. Foi essas torretas aqui muito. Eu acho que pra esse chefe aqui, esse mod aqui foi bem tranquilão, velho. Acabou que eu ainda ganhei aqui um item, ganhei uma chave também e ganhei um item recuperação de vigor. Parece que meu vigor aumenta a regeneração de vigor automaticamente. Eu tô focando aqui em vitalidade primeiro. Eu geralmente upo uma habilidade de cada vez. E eu vou lá ver o que, eu ganhei com esse bichinho aqui. Bom, mais uma vez aqui de volta pro setor 13. No personagem antigo eu peguei lá o Geodo Térmico, topado lá pelo chefe Tormento. E só voltar aqui na mecânica, torcer pra ter dinheiro, porque eu não lembro se eu tenho dinheirinho aqui, os scraps, mas eu acho que tenho. E ver o que ela me dá aqui. Eu não lembro a arma que esse Tormento me dá. Eu acho que é uma espécie de pistola shotgun que causa radiação. É uma arma muito boa. Eu gosto dela, ela tem um mod exclusivo dela, não pode ser modificado. O que é bom e é ruim ao mesmo tempo. Então aqui ela tem esse dano. Que ela parece um item lá que você coloca no construto antigo. Na coisa antiga. E o mod dela é um dano de radiação. Deixa eu recarregar o mod aqui pra vocês verem. É um dano de ação. De ação não, de radiação. Bem fortinho. Olha, lança umas bolas que rebatem, tá vendo? Olha, se eu jogar isso aqui num corredor cheio de inimigo, ó, já era. Já detona geral. Então aqui não vou conseguir mostrar muita coisa agora, porque basicamente no ponto que eu tô aqui no jogo, eu já vou pra uma conversa lá com o Rei Imortal. E depois eu vou pra Corso, onde tem mais chefe aí pra me enfrentar. Eu tô fazendo esses chefes no modo história. Depois eu vou fazer lá o modo aventura, pra poder fazer os chefes que não aparecem no modo história aqui.